Treinamento de memória de trabalho. Terceira sessão. Seja bem-vindo ao terceiro dia de treinamento de memória. Antes de iniciarmos essa terceira sessão de treinamento, faremos uma revisão da sessão anterior. Lembre-se que eu fiz a instrução da técnica de memorização de nomes, que consiste em... 1. Relacione o nome da pessoa com alguém que você já conhece. 2. Utilize a imaginação. 3. Escreva mentalmente o nome da pessoa que deseja memorizar. 4. Se imagine falando o nome que você quer memorizar. 5. Repita algumas vezes o nome que deseja memorizar durante a conversa com a pessoa. Vamos treinar novamente a técnica de associação de ideias com as seguintes tarefas. 1. Lavar o carro. 2. Ir ao banco. 3. Colocar uma carta no correio. 4. Ir ao dentista. 5. Levar um guarda-chuva. 6. Consertar o relógio. 7. Pegar um trem. 8. Comprar um urso de pelúcia. 9. Tirar a mancha do sofá. 10. Tomar um café. Tente aplicar a técnica de associação de ideias com as palavras principais das tarefas propostas. Vou demonstrar com um exemplo a aplicação da técnica de associação de ideias com as últimas tarefas propostas. Imagine um carro todo cheio de sabão, estacionado na porta do seu banco. Agora imagine você entrando no banco com seu carro ensaboado e você olha os envelopes de depósito do banco. Imagine esses envelopes coloridos, imensos, espalhados por todos os lugares. E esses envelopes te lembram que você tem que ir no correio colocar uma carta para o seu dentista. Imagine seu dentista com a sua carta vinda do correio na boca. E para a cena ficar mais estranha, você imagina o dentista, além de estar com o envelope vindo do correio na boca, ele está segurando um guarda-chuva colorido, bem colorido. Imagine a cena e você com estranheza olha para o relógio que está quebrado e diz que tem que ir embora pegar um trem. Imagine o relógio. Exagere o tamanho, a cor e o estrago dele. Imagine a hora do trem. Imagine que o ponteiro desse relógio tem o formato de um trem. E você entra no trem, se senta ao lado de um urso no sofá do trem. Vamos exagerar. Imagine um urso enorme. Imagine esse urso sentado no sofá tomando um café. Imagine esse urso te oferecendo um café. Explicando a técnica de associação de ideias dessa forma, parece levar uma eternidade. Mas, na realidade, ela é para ser feita no pensamento. E o pensamento é rápido, muito rápido. Confira agora. Repasse mentalmente as cenas propostas com as palavras principais das últimas 10 tarefas sugeridas. Você consegue se lembrar o nome dessas pessoas?
tente escrever as palavras das últimas 10 tarefas da técnica de associação de ideias. A técnica de memorização de números é muito útil, visto que frequentemente temos números importantes para memorizar. Hoje em dia, temos senhas e números para tudo. Senhas de banco com confirmações de letras, números de telefone, números de endereço, valores de conta a pagar, números de documento. E muitas vezes, memorizar todos esses números pode se tornar uma tarefa difícil. Dificuldade esta que pode ser contornada utilizando a técnica de memorização de números, que consiste, em primeiro lugar, em condensarmos informações. Pense em um número de telefone que você liga com frequência ou em um número de documento que você saiba de cor. Imaginou? Normalmente, quando pensamos em um número conhecido, por exemplo, o número de um telefone, lembramos dele em blocos. Os números de telefone costumam ter 8 dígitos. Contudo, normalmente lembramos de 4 números. Isso porque condensamos a informação para que fique mais fácil a fixação na memória. Por favor, vou solicitar que você memorize esse número de telefone. 3-3-1-5-6-5-9-9. Ficaria mais fácil se eu tivesse dito 33-15-65-99. Pois, ao invés de eu fornecer 8 informações como fiz primeiramente, agora somente forneci 4 informações com dezenas. A memorização se torna progressivamente mais difícil de ser realizada quanto maior for o número de itens adicionados. Sendo assim, condensar as informações facilita a memorização. Mas além disso, dar significados aos números, fazendo associações de informações, pode ser muito útil. Exemplos: 33, idade de Jesus Cristo. 18, ano que se atinge a maioridade. 51, uma boa ideia. 22, dois patinhos na lagoa. 72, a idade do seu irmão. 40, idade da loba. 99. Imagine uma velhinha bem linda de 99 anos segurando o número 99. 27. A idade da sua filha. 70. Copa do Mundo que o Brasil se tornou tricampeão mundial de futebol. Ou seja, podemos associar os números com informações já existentes em nossa vida, com informações populares, ou ainda podemos inventar algo para associar com qualquer número. Por último, além de condensarmos as informações dos números e de procurarmos uma associação, podemos buscar um padrão nos números. Exemplos: os números 22448816. Devemos memorizar 22448816. E ainda podemos encontrar um padrão numérico na relação de somas desses números. 2 mais 2 igual a 4, mais 4 igual a 8, mais 8 igual a 16. Ou outro exemplo, 4-3-2-1-7-0-6-5. 4-3-2-1-70-65. 4-3-2-1 corresponde a uma sequência numérica decrescente. E 70, posso associar com a Copa do Mundo, ou com a sua idade, ou ainda com a idade de alguém que gosto muito. E 65, posso associar com o início da terceira idade. Este último exemplo nos permitiu aplicar as 3 formas da técnica em um único exemplo, que foi identificar um padrão numérico, realizar a aglutinação da informação e dar significados aos números. Tente aplicar a técnica. Memorize o telefone. A
alguns anos, em um curso de memória que ministrei, havia um senhor que me relatou ser péssimo para memorizar números. E me disse que todos os dias ele tinha que consultar a agenda para poder ligar para o chefe. E isso o incomodava muito. Do exemplo que vou dar aqui, eu mudei dois números com o intuito de proteger o chefe do meu aluno. O número 24, 31, 66, 89. Iniciei perguntando como era o chefe dele. Ele, muito incomodado, me disse que o chefe era todo arrumadinho, percebi que ele não gostava muito do chefe. Então, iniciei da seguinte forma. Imagine o número 24. Imagine esse número grande, enorme, da cor rosa choque, bem exagerado, atrás do chefe. Imagine essa associação do rosa com o seu chefe. E pode associar também com um bicho de um jogo famoso que vocês conhecem. Agora, imagine o chefe, 24, rosa, fazendo um 31. Então, ele está telefonando. E eu indaguei, e o número 66, o que lhe diz esse número? E ele me disse, tem a rota 66, que é uma estrada. Eu passei muitas vezes por esse caminho. Eu falei, ótimo. 24, o chefe, fazendo um 31 para ensinar a rota 66, que era o caminho para chegar na casa da vozinha dele de 89 anos. 89. Conhece alguém com essa idade? Imagine uma velhinha com 89 anos, parada na porta de casa, com o número 89, segurando um número 89. 24, 31, 66, 89. Esse exemplo foi utilizado no primeiro dia de curso. Ao final do quarto dia, ele se lembrava do telefone do chefe. Não só ele, como toda a turma. Essa técnica pode ser utilizada da mesma forma para memorizarmos letras, como senhas e siglas. Exemplo. P-O-X-T-U-R-O-A-S. Podemos aglutinar. Posturoas. Ou pox-tu-oas. E ainda, associarmos. Pox, o pato botou um ovo na xícara. Tur, gosto de fazer um tour pelos lugares. Turismo. Oas, organização, amor e saúde. Sugiro que você tente fazer a aplicação da técnica de associação de ideias com atividades da sua vida diária. E tente também fazer a aplicação da técnica de memorização de nomes. E ainda, a técnica de memorização de números com telefones conhecidos. Lembre-se, antes de dar continuidade aos módulos de treinamento prático, tenha certeza que o conteúdo ministrado até agora foi inteiramente assimilado. Atenção! A efetividade da aplicação destas técnicas para o aprimoramento da memória depende do empenho empregado no treinamento.